Oi, gente, tudo bem com vocês? A gente tá trazendo aqui o segundo vídeo do canal. E bom, eu vou estar trolando minha amiga. Eu tô falando que eu fiquei milionária. E se você quer assistir esse vídeo, se prepare e vamos nessas. E vamos nessa. Então, esse é o segundo vídeo do canal, tá bom? Só pra lembrar. Então, se você quer ver como é que ficou essa trollagem, vamos nessa. Então, galera, eu já mandei aqui oi pra ela, né? Vamos ver se ela me responde aqui. Nossa, gente. Tá digitando. Olha, não tem conto. Gente, eu vou trollar ela. Mano, eu vou trollar muito ela hoje, que hoje é 1º de abril. Eu vou trollar muito ela, sério. Olha, vocês podem perceber, 1º de abril, ó. Enviou um áudio, né? Gente, porque eu combinei com ela que eu ia trollar minha amiga. Eu ia trollar minha amiga, né? Minha outra amiga. Aí ela vai me ajudar. E, gente, já falei pra ela que eu tô milionária. Eu tô trolando ela falando que eu tô milionária, minha amiga não tá descendo. Então, ó, esse áudio aqui, ó. É porque eu vou trollar minha outra amiga, né? Quando ela chegar, porque ela saiu. Tipo, ela vai falar, olha, eu consegui o número da Giovana Chaves. A gente vai trollar minha amiga dizendo que é a Giovana Chaves. Aí, eu vou trollar ela lá, vou falar, oi, sou eu, a Giovana Chaves. Mentira. Tô rica. Gente, tudo mentira, né? Olha, deixa eu ver, mas acho que não tem. Olha, gente, ia me abandonar. Gente, coitada. Meu Deus. Não vou não. Gente, eu vou aproveitar pra falar que eu vou de limousine segunda-feira. Eu vou de lim... Ai, desculpa se eu escrevi errado, mas... Mano... Nossa, ela vai acreditar muito, gente. Como não tem nenhum carro, assim, eu vou pôr esse carrinho aqui, tá? Ela tá digitando, deixa eu ver aqui e eu já volto, tá bom? Aí, então, gente, ela falou, claro, tá digitando. E eu vou falar que a gente é trollagem, né? Porque eu não quero que o vídeo fique muito longo. Porque eu vou estar trolando várias vezes ela aqui, né? Então ela vai cair muito, gente, sério. Digitando, meu Deus, ela demora muito, peraí. Olha, ela falou que quando a pessoa é rica, ela não quer saber da outra. Posso te falar outra coisa. Vamos ver aqui o que ela vai falar. Queria agradecer, gente, por vocês terem conseguido 6 inscritos em um dia. Nossa, muita outra coisa. Manda o áudio da tua mãe dizendo, fala. Gente, já tá pedindo pra minha mãe falar um áudio dizendo que a gente tá rica. Tô gravando. E hoje é 1º dia. Nossa, segundo dia não vale, né? 1º dia. Ai. Abriu. Trollagem.
Bom, então, gente, eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Se você gostou, clique em não gostei, se inscreva no canal. E ative o sininho pra não perder mais nenhum vídeo, que eu quero que o canal só cresça cada vez mais. Então, foi isso. Um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Só vou ver o que ela vai responder aqui. E se ela não responder nada, eu finalizo o vídeo, tá bom? Beijos. Pera aí. Ufa. Então, um beijão pra vocês e tchau, gente.